multidão se reúne em volta de Jesus. Quem sabe hoje os cegos vão voltar a ver a luz. Quem sabe uma mãe vai ver o seu filho de volta por aquela porta. Eu vejo entrar um exército de anjos em comitiva celestial, e o arcanjo já tem ordem do grande general pra anular os projetos do inimigo e entregar. O vento já soprou, e os ossos secos estão sendo restaurados, revestidos na unção do Senhor. Há uma nuvem de glória pairando no ar, e de dentro dela eu posso escutar como voz de trovão o Senhor falar. Minha igreja, eu te dou vitória. Receba agora uma porção do meu poder. Veja como vão fazer. Vou tirar o anonimato. Eu decido e hoje faço em tua vida um milagre. Pra que o mundo possa ver que eu sou o que sou e tenho em minhas mãos todo o poder. Soprou. E os ossos secos estão sendo restaurados, revestidos na unção do Senhor. Há uma nuvem de glória pairando no ar, e de dentro dele eu posso escutar como voz de trovão o Senhor falar. Minha igreja, eu te dou vitória. Já receba agora uma porção do meu poder. Veja como vou fazer. Vou tirar o anonimato. Eu decido e hoje faço em tua vida um milagre. Pra que o mundo possa ver que eu sou o que sou e tenho em minhas mãos todo o poder. Quando ele chega, ele diz: câncer sai agora, toda enfermidade não.